Está pronta? Quatro dias atrás, fui chamada para mais uma ocorrência. Sábado à noite, mais um crime envolvendo a alta sociedade. Ficaria surpresa se não fosse tão comum. É como um script. Uma festa reúne os mais poderosos da cidade e um corpo aparece num dos cômodos. Típico. Os suspeitos: Professor Black, Senhorita Rosa, Dona Branca, Senhor Marinho, Coronel Mostarda, Dona Violeta. Cada um deles suspeito por um motivo totalmente diferente e envolvidos nisso até o pescoço. Felizmente, após uma breve investigação na cena do crime, foi encontrada uma digital perfeita na arma usada. Mais fácil do que eu pensava. Quem fez isso deixou a arma para trás. Era só uma questão de tempo até descobrirmos quem cometeu o crime. A senhorita Rosa Van Parks foi presa pelo assassinato do senhor Fernando Antônio Pessoa. O crime ocorreu na sala de música. E a arma utilizada, uma chave inglesa. Após uma breve averiguação no local, foi identificada uma impressão digital, compatível com a coletada na mesma noite da Meliante. Agora fora dos registros. Claro, deve ser muito difícil mesmo desconfiar de quem se ama. O amor cega. Essa foi a prisão mais difícil da minha vida, Carmen. Eu prendi o amor da minha vida.